E aí, Paixão, o que que nós vamos fazer hoje? Ferreiro Rocher. Ferreiro Rocher caseiro. Os ingredientes: 350 gramas de bolacha maisena. Aqui, bolacha maisena. A gente vai pegar essa bolacha e vai... Como é que chama isso aqui? Triturar ela. É isso aí. Vamos triturar a bolacha. Vai lá, cantora. Aprendeu a usar? Hã? Você aprendeu a usar? Não sei. Eu vou colocar de volta. Vai misturar onde? Essa bolacha aqui, é importante ela estar bem batida. No sentido quase pó. Porque ela vai misturar no chocolate. Vai misturar onde? Pegou o bol? Bol. Cadê o bol? Cadê o bol? Aí. Seria assistente de palco. Que pau? Assistente de palco? O quê? Assistente de palco. É assistente, ó. Quem tem ideia de assistente de palco? Parece que tem mais bolacha. Quê? Parece que tem mais bolacha. Esse mesmo, né? Não sei. Não sei. Você falou que aprendeu a usar. Quer ver? Vamos pra cá. Vamos triturar. Aprendeu a usar! Sujeira. Ah, cadê o bol? Aqui o bol. Você tem que fazer com esse aí agora. Isso aqui, ó. Olha como ele ficou bem triturado, tá? Ele fica nessa textura aqui, ó. Porque agora a gente vai colocar no bol aqui. Peraí, tem que tirar isso aqui primeiro, amor. Não, então, aqui não vai derramar ali. Ficou muito perigoso. E agora aqui a gente vai colocar 3 colheres de sopa de cacau em pó. Você tá usando qual? Tô usando o... 50% cacau. 50% cacau, da Nestlé. Tem outro? Não. Não, tem o do padre, não tem o do padre, não é a mesma coisa? Ah, não, só falando se tem mais desse, não sei se vai dar 3 colheres aí? Dá. Esse aqui que é do padre, né? Tá, esse é do padre. Tem outras marcas também. Ah, esse aqui só tinha esse aí. Não, agora a gente tem outras marcas. Colherinha de medida, colher de sopa. São 3 colheres dessas aqui. Uma. Duas. 3 colheres. Pô, calma, senão vai ficar muito amargo, né? Não sei. Fica mais uma vez. 3,5. Mudador de receita. Já mudou a receita. Cadê o meu mexedor? Você não tinha pegado seu mexedor ainda? Não. Agora a gente vai misturar esse aqui, ó. Acho que não bateu mais. Não, é gostoso sentir as coisinhas. Achar que é amendoim. Vê lá. Peguei. Agora, depois que a gente mexeu isso aqui, ó. Misturou bem. A gente vai colocar 200 ml de leite integral. Aqui, ó. 200 ml. Só que não é pra pôr tudo de uma vez, né? Vou pôr aos pouquinhos. É, aos pouquinhos. E não pode colocar mais que 200 ml, não. Então, tem que ser 200 ml. E eu tô usando o Hércules, porque é mais forte. É. É Hércules. Com certeza. Ó, 200 ml. Porque às vezes você põe aqui, você acha que ficou muito seco, mas não ficou, não. Aí é o ponto mesmo, só que você colher aqui não era certo, né? Só forte. Essa é forte. Ela tá molenga. Não, mas só tá molenga, mas ela é forte. Então aqui a gente começa a misturar aos poucos, ó. 200 ml. A gente põe um pouco e vai misturando. Ó, que legal. Vai ficar igual? Hum? Vai ficar igual? Vai ficar original, igual o rapaz falou lá. Tá bom.
Que é o Ferreiro Rocher original. Original? Original. Caraca. E esse aqui ainda tem um detalhe ainda. É o quê? Não, eu só posso contar no final. O segredo. Isso. É mesmo? É, é o segredo. Vai ter surpresa? Surpresa no final. Entendeu? Você tem que ficar até o final pra assistir. Esse aqui é aquele docinho que você pode fazer fim de ano. É mesmo? É. Não dá trabalho. Não dá trabalho pra fazer, não vai fogo, não vai nada. Não, vai fogo sim, porque você tem que torrar as coisas. Ó, Sheila, tá sentindo? Tô sentindo. Eu tô sentindo também. Põe aqui pros outros cheirar também. Aqui, ó, Sheila. Sentiu o cheiro? Eu? Ó, dá a impressão que ele tá seco, tá vendo aqui, ó? Uhum. Dá a impressão que ele tá seco, mas não tá seco. Esse é o ponto. Quanto vem o bolo do gato? É no final. Essa receita tem bolo do gato? Tem bolo do gato. Tá bom. Vou ficar aqui de olho, hein? Fica de olho. Então você vai perder o... Se você pular agora o vídeo aqui, você não vai pegar o bolo do gato. Entendeu. Aí você vai fazer, você vai falar, ah, mas não ficou nada a ver. Mas claro, você ficou pulando o vídeo. Entendeu. Não pode pular o vídeo. Ó, quando ele começa a ficar assim, ó, tá vendo? Ó, começa a ficar mais pastoso. É hora de você abandonar a colher. E fazer com a mão. Lavaste as mãos? Lavou a mão. Lavaste as mãos? Com a mão lavada. Entendeu? Aí você começa aqui a dar o... A misturar ele. Tá vendo? Se pôr muito leite... Ele vai ficar muito... O cheiro tá gostoso. Tá, uhum. Achei bom. Eu tô sentindo também. Esse aqui é aquele que você faz, ele não fica muito caro. E é gostoso pra você fazer quando chega uma visita na sua casa. Você sabe? Você vai chegar a visita? Você vai fazer isso aqui. Ah, deve ter comprado papel brilhante. Então. Dourado. Fica legal. Tem que pegar papel, não tem um plastiquinho. O certo depois é enrolar isso aqui num papel, no seu filme. Porque ele seca muito rápido. Então tem que se tem enrolar. Papel seu filme. Então pega pra mim lá, quando tem que torrar o segredo. Pode torrar o segredo? É, vou mostrar pra você o segredo. Os ingredientes eu vou deixar depois na descrição. O ponto dele é esse aqui, ó. Tá vendo? Este é o ponto. Importante você colocar isso aqui no filme. Porque agora, o que a gente vai fazer? Cadê o segredo? Tá vendo? Com as bolinhas assim, ó. Você deixa descansando no filme. Deixa isso aqui descansando no filme. Porque agora a gente vai torrar isso aqui, ó. As avelãs. Quanto que eu paguei nesse saquinho de avelã? Tá escrito o preço na frente, do outro lado. Eu paguei R$14,95, R$15. Quantas gramas? Aqui tem... Quantos gramas tem? Meu Deus! Tem 168 gramas. 168 gramas. Aqui daria pra fazer 168... Ferreiro Rocher. Ferreiro Rocher, mas a gente não vai fazer isso aí não. A gente vai torrar ele e eu vou misturar isso aqui depois com um amendoim para colocar do lado de fora. Não vai aqui, recheado mais? Uma delícia. É recheado aqui, ó. Não, aquele recheio não dá para fazer porque eu não tenho copinho de fazer. Ah, tá bom então. A gente vai fazer um Ferreiro Rocher edição especial. Edição de Natal. Natal. Bom, o que a gente fez? A gente torrou as avelãs, que era o segredo, né? O que a gente vai fazer com essa avelã? A gente vai pegar a nossa bolinha aqui, ó, que a gente fez,
Já pega essa bolinha, vai pegar a colher. Tá sujo de Nescau aqui, não tem problema. Chocolate. A gente vai pegar a colher de sopa e a gente vai fazer umas bolinhas aqui, ó. Vou fazer tudo de um tamanho só. E esse chiado tá ouvindo aí, era panela de pressão. Você vai fazer a bolinha aqui, ó. A gente vai pegar uma avelã. Uma avelã. Cadê? Tá aqui. Uma avelã. A gente vai colocar dentro. E vai fazer a bolinha, né? Ó, vai ficar desse jeito aqui, ó. Tá vendo? É como se fosse um brigadeiro. Nessa massa aqui é para dar por volta de 34 Ferrero Rocher original. Olha, Ferrero Rocher original. Vou dar uma pausa no vídeo aqui para dar uma acelerada já que a gente volta. Mas não tá acelerado o vídeo. Nossa, tá delícia, né? Um bolinho de surpresa ainda, tá? Acho que vai dar mais de 34, porque ele tá colocando o negocinho dentro. Então tá ganhando em... São menos massinha que tá colocando. Não, acho que não. Você tá fazendo a mesma medida. Não, é a mesma medida. Mas como eu tô colocando um ingrediente dentro, esse ingrediente dentro tá tirando massinha. Vai ganhar uns dois. Não vai, Paixão. A medida é a mesma, você não tá tirando nada. Não é que você põe o negócio dentro, Paixão. Eu tô colocando o negócio dentro. Você não tá tirando massa nenhuma de lugar nenhum, Paixão. Caraca, você não tem de física, não? Você estudou física, não? Se eu tenho um corpo, eu tô colocando um negócio aqui dentro, aqui, ó, ficou... Cê, cadê a massinha que você tá tirando? Deixa eu ver. Cadê? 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 Deixa eu ver a massinha que você tá tirando aí. Ah, entendeu. Eu não tenho massinha tirando, né? Ah, não deu pra ver, eu tirei. Entendeu. Ela sumiu. Aham. Uhum. Então tá ficando maior. Não, tá ficando assim. Se eu tenho um produto aqui, ó, de massa, eu tô colocando mais um caraca, produto. Caraca, minha bota. Bota pra estudar física, vai, por ela favor. Ela ficou maior. Como é que ela tá ficando maior? É a mesma medida. Ó, você não tem nem eu vou te explicar, vou te ensinar. Aqui eu tenho X de medida, ó. O ser humano entrou aqui dentro. Certo? O ser humano entrou aqui dentro. Aí o ser humano pesava 100 quilos. Aí o ser humano saiu daqui. Saiu da casinha. Saiu da casinha. Aí o ser humano comeu uma melancia. Ele vai pesar 110 quilos. Tá, tá mais pesado, mano. Ou maior? Tá gordo. Ele comeu, tá cheio. Tá, mas ele não tá maior. Tem que fazer rapidinho mesmo, porque ele resseca
O pessoal pensa que tem que colocar mais leite. Não, não tem que colocar mais leite. Leite é 200 ml. Pinta aí? Não. Tá beijando? Acho que sim. As malas dele não tá ali? Tá beijando a louva, eu dormi na cama dele. Verdade. Eu tenho que mandar mensagem pra ele. Tchau. Vem a lojinha amanhã aí? Amanhã por quê? Então? Não, pra gente ficar aqui. Até quinta não tem mais. Ué, e por que não dá, da outra vez você guardou pra ele? Agora não dá pra você guardar. Porque agora não tá mais que original. Tem entendeu, paixão. Vou falar isso pra ele. Vai ter prova aqui, ó. Eu vou guardar uns pra ele. É, tá, vai ter a prova aqui, ó. Tá? Tá com bolinho de carne, né? Deu 36 bolinhas. O que a gente vai fazer com isso aqui? Isso aqui vai no freezer por aproximadamente 20 minutos. Enquanto isso aqui vai no freezer, a gente vai pegar um amendoim torrado e mais 120 com 200 gramas. 200 gramas de chocolate meio amargo para fazer o ganache. Então a gente vai fazer o ganache primeiro, colocando no micro-ondas de 30 e 30 segundos, né? Isso. 30 e 30, vai mexendo. Na hora que ele tiver um ponto, a gente volta aqui para misturar isso aqui, ó. Só que o que eu vou fazer? Vou pegar o amendoim torrado e vou pegar as avelãs que sobrou aqui, ó. E misturar. E eu vou misturar os dois para fazer a casquinha lá de fora. Já que a gente volta. Ela não pode ficar muito moída. Ela tem que ficar neste ponto aqui, ó. Ela tem que ficar neste ponto aqui, ó. Tá vendo? Desses pedacinhos assim, ó. Porque a gente vai pegar isso aqui e vai misturar junto com o ganache. Ó, são 200 gramas desse achocolatado aqui, ó. De cobertura meio amargo. Então, é desse aqui que a gente vai fazer o ganache. Então eu coloquei aqui nesse bowl aqui, 200 gramas. O que a gente vai fazer com ele? A gente vai vir aqui, ó, no micro-ondas. E aqui no micro-ondas, o que a gente vai fazer? Ele vai vir de 30 em 30 segundos. Então a gente vai apertar aqui e vai de 30 em 30 segundos. A gente sempre vai dar uma olhadinha. Tá aqui, eu vou tampar aqui, ó. Vocês não ficam vendo na televisão, vocês prestarem atenção aqui, ó. 30 e 30 segundos. A gente vai colocar e vai mexendo. Já que eu volto. Aqui, paixão, ó. Depois que a gente fez o ganache aqui, ó. A gente vai pegar. Não põe tudo, não. Esse avelã que a gente misturou com um amendoim. Torrado. E triturado. E triturado. A gente vai dar uma mexida aqui, ó. Pra ele fazer a crocância. Do lado de fora. Tá bom, né? Tá bom, né, Pugui?
Lavaste a mão? Lavei a mão, mão lavada. Isso aí, importantíssimo. Depois da pandemia, lava a mão. Lava a outra. Uma mão lava a outra. O que vai fazer? A gente vai pegar as nossas bolinhas aqui, ó. Tuque. Mergulhou aqui. Não põe na mão, não. Nossa senhora. Aqui. Meu Deus, Paixão. Homem fazendo cagadice. E aí põe de novo aqui, ó. Posso fazer? Pode. Só um detalhe. Só isso aqui não pode demorar muito. E depois você não consegue mais rolar as bolinhas. Ele seca muito rápido. É. Que aí tem que aproveitar enquanto o ganache está quente. E o chocolate está gelado. Ó, lembrando, ele tem que ficar 20 minutos a forminha aqui. Eu coloquei no congelador, para ir mais rápido. Mas você vai ficar 20 minutos na geladeira. Ó, já tá começando a endurecer aqui, ó. É, então, é rápido. Aí quando você vai jogando gelado lá dentro, lá vai esfriando o chocolate. Uau, vai ficar delícia. Isso aqui é pra você fazer no fim de ano, festa de aniversário. Em vez de ficar fazendo só brigadeiro, brigadeiro, faz aqui, ó. Convida poucas pessoas pra mim. Você queria convidar menos gente. Só pra não dividir? É. Mas dá pra fazer fim de ano, que é legal. Quando vim em visita especial na sua casa, dá pra fazer. A pergunta que não quer calar, vai ficar igual mesmo? Eu tô duvidando. Vai ficar uma delícia, eu tô sentindo aqui já, tô sentindo. Vai ficar uma delícia. Não sei por quê. Que isso, isso aqui é praticamente original. Original do Chico Sabendo. É, ué. Entendeu? Não, isso aqui não é do canal Chico Sabendo, não. Isso aqui é do... Chico com Fome? Não, é da cozinha lá, que eu esqueci o nome do canal. Caraca. Depois eu vou colocar o link no nome do canal, que eu esqueci o nome do canal. É canal novo, tá começando agora. E como ele é novo, não se esqueça de se inscrever. Deixar seu like e compartilhar. Eu acho que vai faltar ganache. É porque você... Você não foi mais bolinha? Deu 5 bolinhas mais. Qualquer coisa a gente vai fazer mais ganache. Isso aqui a gente fez um teste. Eu fiz um sem a avelã. Agora a gente vai fazer um teste com a avelã. O que aconteceu, meu Deus? Bateria fraca. Oi, senhor. Não, continua gravando. Morre não. Peraí, deixa eu... Tô de ficar na minha emergência aqui. Ai, cadê aquele negócio lá? Ele fica bonito, né? Uhum. Ele fica parecendo aquele chuquito. É verdade. Vai ter que fazer mais ganache. Ó, esse aqui é o segredo do chuquito, hein? Quem falar que não é Ferreiro Rocher pode ser um chuquito também. Ah, pronto, já vê ele chuquito, que eu dou as ideias. Chuquito de bolinha. As ideias, ó. É, chuquito de bolinha. As ideias. Chuquito acho que não é feito com amendoim, é feito com arroz. Com arroz? Aquele arroz. Ah, é um tipo de... É o grão de arroz?
E as... Floco de arroz. Floco de arroz que tá lá de fora aqui, feijão? E a tiozão, nossa senhora. Ah, eu não sei, ué. Ah, paixão, pra cortar, hein? Tem que fazer mais ganache. Então, peraí. Já faltou, gente. Vou colocar um pouco mais aqui, ó. Vou completar aquele restinho que faltou ali. Quer fazer isso aqui? Mistura aí, enfermeiro. Ainda sobrou coisa ali, né? Sobrou. Vai, tá dando um briga, irmão. Vai sobrar, eu acho. Ganache. E depois ele fica tipo um chocolatão aí, né? Não, ele vai ficar duro. Hum? Ele vai ficar duro. Aí dentro? Uhum. Pra ele ficar mole tem que ter creme de leite. É, mas vai ficar um chocolatão duro. Vai ficar um pedração de duro, paixão. Chocolate em barra em duro, quer dizer, redondo em duro. Dá pra fazer umas barrinhas assim, não dá? Não, não dá não, paixão. Não, pô, já... tem coisa aí, creme de leite. Vira um ganache com coisinha. Creme de leite? Aonde que eu vou colocar creme de leite? Mas eu vou pôr. Ah, aí acontece o quê? Daí vira ganache, ele fica cremoso, ele parece e um doce. Você não ganache? Você não ganache? Isso não é cobertura, né, ganache? Ah, eu falando no vídeo que é um ganache. As pessoas, tá escrito aqui, o que que tá escrito aqui? Não, o que tá escrito aqui? O que tá escrito aqui? Eu falei que era um ganache, e você concordou comigo. Eu não falei nada? Você fez com a cabeça. Vai lá, já vai lá. Mentiroso. Olha o cheiro, tá bom? Vai, pode terminar aí. Fala aí que precisa levar na geladeira, esperar um pouquinho pra gelar. Fala que já começou a ficar durinho, mas deixa, é bom deixar um pouquinho na geladeira. Mas é mesmo, ó. Como que ele fica, ó? Deixa eu pegar um aqui. Só pra experimentar. Esse aqui já tá mais durinho, ó, tá duro, ó, tá vendo? O ideal é você deixar esse aqui na geladeira, na parte de baixo, por mais uns 15 minutinhos. Mas vamos experimentar pra ver se ele está bom. Agora é a hora da verdade. Deixa eu virar pra mim aqui. Agora é a hora da verdade, vamos lá. Com a avelã deu diferença. Ficou muito mais gostoso. Olha isso. Matou no briga? Uhum. Bom, esse aqui é o Ferreiro Rocher caseiro. Ficou uma delícia. Eu vou deixar na descrição todos os ingredientes, todo passo a passo. Vou engasgar aqui. Mas é assim que ele fica, ó. Fica uma delícia. Isso aqui pra você fazer no fim de ano ou no fim de semana, se tá de bobeira, não tem nada pra fazer. Aqui, ó. Show de bola. E eu te vejo na próxima. Ah, e quer aprender a fazer um Ferreiro Rocher? Aqui, ó, desse daqui, ó. Não perca os próximos episódios.